parada aqui, mano. Ixi, o que, que é esse carro parado aqui? Será que é de alguém que tá aqui por aqui? No meio do nada, mano. Engraçado, entra no bagulho certo. E tá sempre aí, papo. Tá, eu e Dante, mas o Dante acho que tá vindo pra cá, não sei. Oi. Opa, Dante. Opa. Tô indo pra pro bagulho aqui, mano. Ô, papo, tá onde? Loja de tatuagem da praia, lá na esquerda. Né? Ah, acho tá que é a terceira e a quarta, não sei. Ah, bom, tô perto da esquerda também. Ah, eu tava passando aqui, tava indo no sub. Vamos lá, vai lá agora. Vou tentar faturar o pau na registradora, hein? Ah, só para então. Comprei mais 50 logo no pique hoje. É, vai lá, não vai. Outro foi muito bom, cara. Meu Deus do céu. Você foi muito bom. Registrar, hein? Tá com mal, né? Oh, meu Deus do céu, cara. Não tava aguentando mais não, mano. Salve, patrão! Tropecei aqui, cara. Opa! Como sem é que novidade. Tá, carinha? Bom demais? Opa, tranquilo que você. Isso? Bom demais também. Nossa, tô animado, porra. Conheceu dois dos... Conheci dois loucos, tava conheceu... aí na hora que eu entrei. Aham. Uh-huh. O Bap e o Dante, mano, eles eram aí... O... Ex dos rivais lá, tá ligado? Aí, tipo, começou a morrer lá, todo mundo começou a desanimar e eles pediram se não tinha oportunidade pra eles aqui, tá ligado? Porque eles gostam. Falei, mano, tem sim, mano. Não é porque vocês eram lá rival nosso que nós vai esculachar vocês aqui, tá ligado? A partir do momento que você usa o colete aí, você é... A gente é respeitado, a gente vai respeitar vocês aí, sem problema. Esse cara é muito gente fina. O... Gente fina, gente fina. O... Esse cara é muito gente fina. O de lenço vermelho eu já conhecia. O Bap, né? É. O Dante também, ele é muito gente fina também, o Dante, cara. E o Alvin também, o Alvin, tá ligado? Tem o sotaque nordestino. Tô ligado. Viu? Chega aqui, cara. Deixa eu trocar uma ideia com você aqui. Opa! Tava aqui mexendo, olhando o sistema aqui, esses dias, tá ligado? É. Ontem aí que você não compareceu aí, entendeu? Aí conversei com o Dino e tal. Conversamos aí, né? Eu e ele tava conversando aí. Você é um cara que gosta de farmar, né? Positivo. Você gosta de farmar, curte um farmzinho e tal, né? Ah, mas eu curto, bem, hein? Bem tranquilo, né? Mas tipo, se precisar de você pra fazer alguma outra coisa, você vai chamar no peito também, né? Oh, lógico, lógico. Qualquer coisa. Tá. Principalmente se houver confusão, né? Você tá com o que aqui? Deixa eu ver aqui. Vira aqui pra mim um pouquinho. Você tá com um prospect aqui, né? Fase de teste ainda. Então, conversei com o Dino, cara. A gente vai subir você de cargo aí pra gerente de farm. O que você acha? Ô, cara. Sério? Gerente de farm aí, a gente viu que você... É, vai continuar colando com a gente aí, entendeu? Espero eu. Por favor, não desista, cara. Porque, porra... Ah, que tá isso. Ligado? Jamais. E a gente vai subir você pra gerente de farm junto com o João e com o Thomas Shelby, tá? O Thomas Shelby, ele já era gerente de farm antes de vocês chegar, tá ligado? Porque ele gosta de farmar também.
Aí vai ficar os 6-3 como gerente de farm. Assim que vocês verem que tá ficando sem estoque de cápsula, pólvora lá, você comunica qualquer um de nós aqui. É, eu ou o Mago, eu mais que eu tô aqui, né? Ou o Dino também comunicou, a gente precisa dar uma farmadinha aí. Todos nós vai descer farmar, entendeu? Positivo. Vocês três aí cuida do gerente, do estoque aí das cápsulas, pólvora aí, entendeu? Pra gente sempre ter aí pronta entrega aí pros clientes aí. Você aceita aí a responsabilidade? Com certeza aceito, patrão. E não vou te decepcionar. Então fechou. Vem aqui comigo, a gente vai mexer nesse teu colete agora. Vamos mudar esse bordô dele aqui, essa bandeira aqui. Vamos lá. Fala se não é o Jota na situação. Fala, meu nobre. Tudo bom? Suave, velho. Suave. Nossa, cabeçada. Mas já? O que você quer falar, meu querido? Fala pra nós. Só um minutinho. Não é só um minutinho, eu tô falando pra você falar agora. Ixi. Só um minutinho, por favor. Tá cara hoje, ô. Seguinte, rapaziada, ó. Como é que vai funcionar a parte do farm aí? Vai todo mundo farmar? Positivo. Não é só vocês três, não. O esquema continua o mesmo, que nem a gente combinou quando a gente entrou aqui, 250, não lembro agora? 250 diário. Diário? Uhum, padrãozinho, mesma coisinha. Nada mais, nada menos, pra não se matar. Claro, eu farmo mais porque, porra, né? Sim, sim. Não, eu também. Eu também não tenho limite, não. Eu também não, cara. É só uma base pra gente colocar aí, tá ligado? Tem gente mesmo que não gosta, tem gente que não gosta de farmar, isso aí a gente entende, tipo, é intuitivo, sabe? Mas eu não, eu meto marcha, velho. Se eu tiver capacidade, eu farmo umas 2.000 cápsulas. Pode crer. Não, era só pra mim saber bem certo, pra nós ver se a gente consegue, tipo assim, cara, deixar um estoque legalzinho, sabe? Gigantesco, né? Aham. Porque assim, mano, que daí, tipo, às vezes de repente aparece do nada alguém que precisa, e às vezes não tá todo mundo aqui, aí a gente já tem... como disponibilizar as munições, cara, tá ligado? Aham, positivo. Entrega, eu acho, né? Que o ideal, se me permitem, seria um estoque mínimo, cara. Tipo, um estoque mínimo que a gente precisa ter. O que você acha, patrão? O que você acha? Eu pensei a mesma coisa, cara. Quantos que vocês acham que seria um bom estoque? Cara, sei lá, umas 2.000? Manter sempre o padrão 2.000? 2.000. Você acha? 2.000. Positivo. Eu acho assim, daí tipo, baixou 2.000, todo mundo sai pra pista pra farmar, tá ligado? Eu acho. Nossa senhora, robôzão. Eu apoio vocês aí, tá? Sei lá, é uma opinião minha, né? Isso é contigo aí, chefe. Eu sempre acho bom, como nós estávamos em pouco, eu sempre queria manter uma base aí, pelo menos 2.000 cápsulas, entendeu? Sim, positivo. Pólvora também, tá ligado? Sempre bom ter um estoque, que às vezes alguém pede aí na última hora, sempre tem, tá ligado? É, exatamente. Esse dia pediram 1.000 de AK e 1.000 de PT, nós não tinha pra fazer aí. Então. Aí o Dino teve que dar os pulos nos 30, cara, pá. E, tipo assim, não dá pra gente perder a venda, né? Não, não. É que na verdade isso aqui... Assim, é sempre bom ter ponto de entrega aí. Isso aí ajuda todo mundo, né? Aham, uh-huh. Tipo, o cara vai, opa, o cara lá é ligeiro, vamos lá comprar com eles. Então. É, então. Ah, fechou então, 2.000 no mínimo de estoque. Mínimo aí 2.000 e o máximo sem limite aí. Sem limite. Conforme vai vendendo, vai jogando lá. É, e daí assim, ó, dá pra conversar com a galera, tipo, a gente, vamos supor assim, não vendeu. Tamo aí com estoque, sei lá, vamos jogar alto aí uns 5, 6 mil de cada. Ah, não quer informar, deixa baixo então, sabe? Não, hoje não precisa. Hoje tá suave e tal. Isso. Entendo. E daí que nem você falou, tem gente que não gosta, né? Então, pra não ficar pedindo, exigindo, tem que farmar, tá ligado? Uhum. Mas, ó. Que é assim, ó, daí não desanima ninguém, sabe? É tipo, ninguém fica enjoado de farmar e fica mais liberal, entendeu? Sim, ó, você tá comendo de máscara, cara? Que isso? Ah, é. Você também tomou água de máscara ontem? Palhaço. Vou dar uma comida aqui também. Ô, Silverhand, tá. O Silverhand é mais estranho. Fala que você não curtiu a máscara do Silverhand. Olha aqui na bolota do meu zóio aqui, Silverhand. É o ceifador de almas. Pô, galera, mas tá top, cara. Tá top. Eu tô curtindo pra caramba aqui, ó.
Nossa, tá Silver demais, Hand, é que você não tava ontem. Meu, ontem tava massa pra caramba, pô. Até na frente dos homens nós passamos, cara, de seis motos, cara, buzinando lá, cara. Meu, não falaram nada? Não falaram nada? Rapaz, vai falar o quê? Eles falaram, nossa, que é isso? Eu tava vendo a... Os caras ficaram ligeiros. Eu tô comendo de máscara aqui. Tem que mostrar minha motinha nova pro Silver Hand aí. É mesmo, olha os caras, mano. Tudo quer dar um rolê, nova. Silver Hand? Olha, lógico, mano. Deixa eu tirar a pitia. Vai lá, vai lá, vai lá. Ô, mas o horário de... Ah, apesar que é só aqui na frente, né? É só aqui na frente. Mas estamos conversado então, rapaziada. Vocês dois... chega aí, Silver Hand. Estamos conversado então. Esse aí, daí o Shelby, o Thomas Shelby, que é o... Alô? O primeiro gerente de farm aí. Vou trocar uma ideia com ele a respeito aí também. Positivo. Alô, beleza. Eu tenho uma... Eu particularmente tenho uma meta aí, esses dias aí, que vai suceder aí, que vai ser uma meta grande de farm minha aí, que eu já tava planejado. É, hoje eu farmei quase 1000, só que enchi o espaço da mochila daí. Oi, fala, Alvin, você que tá aí? É, cara, eu consegui farmar 1300, 1200 e pouco, mas daí eu perdi as pólvora e fiquei só com as cápsulas, mas tá, show de bola. Ah, tá, tá suave. Rapaz! Nossa, paga essa luz aí, Ben. E essa máquina nossa, aí? Nossa, tô cego. Ué, tá. Uh-huh. Apaga a luz, apaga a luz. Apagou aí? Ai, apaga a luz, apaga, apaga. Não apagou pra vocês? Não, não. Não. Mentaliza H aí. Apaga a luz. Aí. Aqui pra aí, mim. Aí. Agora foi. Aí. Foi? Vai lá. Aí. Vai lá dar um rolê lá, Silvio Reino. Aí. Então, isso que é máquina, hein? Lugar parado? Eu tô aqui na praga pro norte. Vê a luz da torre, né? Ah, vocês estão vendo a nossa parte. Rapaz, que máquina, velho. Olha. Rapaz, isso aqui é forte, hein? Top essa aí, né, Silver Hand? Tá vida, velho. Quanto? 350 bitcoins. Rapaz, eu vou comprar uma, hein? 350? 350 bitcoins. Ah, rapaz, se você comprar, eu compro também. Fechou. Não, agora, né? Mais pra frente. Vou comprar. Tá certo. Essa é top, mano. Essa é top. E é boa pra farmar bicho, hein? É, nossa. Então. Cara, que diferença, mano. 350, diferença. Né? 350, né? Isso. Ah, né? Fechou. Pô, destrava aí, cara, pra nós. Que isso? Desumilde, hein? Tá destravado, mano. Tá não. Ah, tá. Ué? Não entendi. Aquela é chave com sensor, entendeu? Se eu ficar longe, ela trava sozinha, sacou? É sentimental a moto agora. Então. Ou é... Machucou. Machucou isso aí? Foi muito forte? Foi mais ou menos. É dessa aí que a polícia usa? Não, é a CB500. Oh, o grau. Pega o grau. Mostrando o dedo pra mim, rapaz. Ai. Ai, a trouxa. Nossa, ruimzinho de bolé, hein. Vai arrumar minha moto agora, seu. Vou levantar ela aqui. Caco. Porra. Essa aqui do nada também é uma máquina. E ela não perde velocidade em dois, tá ligado? Eu vou tunar ela depois, cara. Só levantar uma graninha a mais aí pra mim não ficar sem nada, tá ligado? Tô ligado. Aí depois eu vou tunar ela. Nada ainda. E aí, meu patrão, o que nós faz hoje? Diga pra nós. Hoje, meu nobre. Vocês estão ligados que tem ação 9,5 hoje, né? Hoje vai ter 9,5 no banquinho fleque, hein? Hoje eu tô nervoso. Hoje eu tô também. Louco pra fazer umas caixinhas, cara. Tô querendo matar um polícia aí. Então, é. Que polícia, matador, rapaz, de polícia, mas de onça ele corre. Onça não gosta. Onça morde. Onça morde. Onça mastiga, rapaz.
Ô, Jota, acendei pra me salvar, hein, Jota? Que isso, hein, pelo amor. Porra, mano, tá louco, cara. Fui dar um tiro ainda. Só vi a onça me enrabando por trás lá, mano. O que? Como é que é? É, mas é a realidade. É a realidade, rapaziada. Eu gosto. Por isso que eu sou bulado todo dia. Eu também. Mano, qual que é esse aí, cara? Esse sexo. Toma. Peraí. Nossa. Mano, doido, porra. Mano, deixa eu sair daqui, cara. Só o seu verrinho empolgou ali, não para mais. Deixa eu ver um da hora aqui. Deixa eu ver se alguma dei match com alguma mina no Tinder. Olha a dancinha. Olha só. Martelando ainda por cima. Olha só que corpo flexível. Ó, Carol White. Toma. Caralho, não dei match com ninguém, rapaz. Tem um carro preto vindo atrás de mim, tá? Eu acho que... Vem, eu e tu. Vamos. Eu e tu. Parou. Tem que ir pro hospital. Tem que ir pro hospital? Eu também. Vamos nessa motona aqui, pô. Tem. Acho que já pegou já. Pegou não. Patrão, o Jota me quebrou no pau, vou ter que ir no hospital. Vai lá. Onde tu tá, Papi? Tô... próximo a sub, na rua de cima. E aí, Jota, nós dá conta desse farm aí, hein, mano? Não, eu fugi já. Dá, né? De boa, né? Ah, ô. Suave. Ô, caralho! Vai virar pra ir pro... Mato Clube, vai. Ai, cara, agora eu quero... Já saí. Já. Não sei nem se vai dar tempo de chegar no hospital. Tá sangrando muito? Sangrando muito? Pô. Sangramento alto. Tudo bem, gente. Não pode ser assaltado agora. É, não tem Silverhand. Nossa senhora. Ai. Que dor! A cara é muito dura, Silverhand. Nossa. Você acertou. Eu caí de moto ainda, mano. Acertou. Tomamos dois combo. Dois bombão na pista. Ô, moça. A moça saiu fora. Eu nem vi, mano. Quer treta? Esse polícia aí quer treta, acho. É, eu acho que sim. Então, cara, eu quase fui preso aí ontem, mano. Pois é, tô sabendo, mano. Levou teu primeiro enquadro, é? É, levei o enquadro, pegaram todas minhas cápsulas. Tô mordido com um policial vagabundo aí. Você não avisa. Ah, na próxima vez, hein? Mas eles têm choro. É, eles estão castelando nós, hein, mano. Então, eu tô ligado já. Estão castelando nós aí, falaram do coletinho, pá. Pô, por onde ele foi? Foi lá por cima, pô? É, foi por cima. Cara, eu não consigo me localizar sem o Waze, cara. Se não fosse o Waze, eu me perdia, velho. Somos dois então, mano. Ainda tô me adaptando aqui, tá ligado? Positivo, eu também. Devagar com essa moto, que isso aqui pra rampar é dois palitos, cara. Cara, eu vou pegar uma dessas. Esse final de semana eu vou pegar. Mano. Nossa, tem caraca que você parou desligado, hein, cara. Valeu, Jota! Vou dar só uma meditada rapidinho ali, gente. Nossa, desliga esse farol aqui. Dá uma meditada 2 segundos.
Horrível essa parada, cara, é horrível. Ah, entendi. Eu pô, também, né, tipo depois assim, tem que dar uma olhada. Tem acho que sete. São sete atitudes, não são isso? Isso. E aí, né, tipo assim, tem duas. Né, tipo, tem dois caras lá que faz as tatuagens, só que são diferentes. Então tu vai em um, tem que ver todas. Tem lugar que é três caras que tatuam, mano. Três caras que tatuam. Ah, entendi, entendi. Cara, só que cada tatuador tatua uma parte do corpo. Tipo, uns é braço, outros é peito, costa, perna, tá ligado? Tá ligado. Aí tem uns que faz costa e perna e você não acha o braço, daí você começa a ficar do lado. Pois é, cara. Nossa, é horrível. Ah, eu só quero fechar os braços de novo. Eu queria fazer outra na barriga, só que. Né, tipo, as outras estavam tampando aqui o carrasco. E eu quero deixar o carrasco. Carrasco. Queria fazer na barriga também, mas ia ter que me depilar. Eu não. Acho que eu não aceito, não. Não aceita? Não aceito, não. Ele só o João ter... pode depilar você, então. Não entendi? Ó! Ó! Gostou do corpinho? Aqui, ó. Ah, rapaz. Ó, os caras todos saradão, que isso, os caras tão tatuados, ó. Caramba. Google Boy, filho. Tudo fitness, tudo já? Tudo em dia, velho. É, então. Ó, mas aí vocês tomam, tá? Ó. Ah, também vou tirar minha camiseta. Ó. Que ainda? Ô, Silverhand. Prossiga! Tá ligado aquele carro preto que tava aqui no HP? Tô ligado. Jogou em cima de mim agora. Onde você tá? Como assim jogou em cima de você? Veio pra cima de mim. Onde você tá? Hospital. A caminho. O carro em cima da moto? Positivo. Tirei do lado. Sentimento jogou pra cima. A caminho. Já vazaram, velho. No meio do caminho. Pior, aí, fala. O rato falou que vai precisar da gente. E aí, Jota, será que compensa eu fazer uma rotinha aí? Tava querendo fazer uma rotinha, cara. E aí, mano, como é que tá a polícia? Tá três polícia. Ah, acho que tá sossegado, né? Dá, acho que dá, né? Eu acho que sim, mano. Vou tentar tirar o colete. Qualquer coisa sabe, né? Demorou. Vai lá, a coisa avisa, hein? Se nós consegue fazer a rotinha sem os polícia encher o saco aí, mano, porque eles estão lá fora.
acho que a polícia tá atrás de mim. Quê? Polícia atrás de mim. Você tá com alguma coisa na moto? Tô com um APTzinho aqui. Vou aí pra ver se ele... Não, fechou, já tô voltando já. Bota aí. Passei voado, rapaz. O cara, quando tava... Deu. Perdi minha coleta hoje. Eu tirei a arma aqui, eu vou só pra tirar onda com o policial. Mas aqui não. Vocês devem estar atrás de mim que eu tô fazendo rota. Ah, bota fé. O que foi mal, viado? Essa galera que deixa essas coletas aí dentro das casas quebra nós. Vou pegar 100. Depois eu já vou guardar no motoclube lá pra não perder. Mais.
rapaz, eu sei que essa bandana aí que você tem pendurada aí é style, hein? Ué, essa é massa, hein? Essa bandana. É verdade, cara. Essa bandana é style. Vocês estão usando droga aí, galera? O que é isso? Eu não quero fumar um Boeing? A gente nem começou ainda a usar ainda a erva da paz ainda. Ô, Silverhand. Então, agora você chamou, vou ter que te acompanhar, rapaz. Um Boeing, um Boeing. Um Boeing? Foda, hein? Eita. Aí, ó, aí, ó. Bateu um Boeing lá naquele spread lá. Com esse Boeing aí, ô, Bap? E? Whisky, vodka, conhaque, quer dar alguma coisa? Pô, eu tô suavão. Tá na brisa. Já tá ruim já, cara. Tá bem, Bap? Tô suave. Pô, tá vendo uns. Marcha, tá vendo uns índios aí? Ei! Eita! Nossa, bateu. Acho que eu vou acompanhar vocês aí, pô. Eu vi, vamos em Marte. Nossa, vamos nossa em senhora. Todas as partes. Sorrisão. Rapaz. Deixa eu ver se eu dei match com alguma garota. Caralho, mano. Aí. Ô, louco, pai. Estou em outro planeta, cara. Caraca. Nossa, a lua descendo. Ai, Silverhand, cuidado, uma onça aí, okay. Silverhand. Uma onça nossa aí, Silverhand. Vocês estão eles falando da Olivia? Ixi, sério? Aham, uhum, morena da voz doce. Ah, seu sapato. Não é Olivia então não, hein? Olivia não é morena? Não, Olivia é branquinha. Nossa. Não era outro nome? Mano, não sei, não sei quem são vocês falando. Não era da Pérola? Ah, não, ai, ai, ai. Acendeu o pavio já. Pera aí. Mudou totalmente o tom de voz, rapaz. Rapaz, aí você mexeu. Ai, ai, ai. Funcionou aí? Que coisa? Ai, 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 ai. Os caras falando de uma mina, hein? Ih, rapaz. Não, mas aí eu concordo. O Bap deve ter convido, tipo, trocaram mais ideia pra o namorado dela mexer no carro lá, né? Não, você tá falando da Pérola? Ela só fazia as coisas. O Joey só fazia as coisas. E caralho! O Joey só fazia as coisas comigo. É que dá um tilt às vezes. Ah, eu sei como é isso, meu amigo. Te entendo. Dá um tilt às vezes que meu amigo às vezes quer sair, mas não sai, entendeu? Como é que ela fala, a Pérola? Eu sei lá como é que ela fala. Ah, para, rapaz, você sabe sim. Vai ficar, amorzinho, não sei o que, amorzinho, não sei o ciúme de você. Chegou o rato lá, rapaz, o rato dançando assim, ó. Atacou fogo no carro cima, dele. Eu ajudei, tá? Em cima do carro, rapaz, só de cuequinha, e ela não deixava o namorado dela ver. Só porque eu tava com ciúme. Aliás, eles estavam lá embaixo, tá? É que vocês perderam o Dino, cara, mano. O Dino tava na mecânica lá, tá ligado? Ele tá me contando. Daí ela veio assim. Ô, Dino! O Dino ficou quieto, mas só deu risada. Mas ele queria falar bem assim. Fica moscando perto do Dino que eu vou morder você, tá? É só, coloca aí, Pérola no Stacon, hein? Ah, ai, para. Nem é bom mexer com essas coisas, cara. Eu vou ver também. Não, mas eu concordo, a vozinha dele é burra, pode fazer mesmo. Será que se eu mandar pra ela assim, manda nudes, vai dar ruim? Ah, com certeza, eu acho que vai dar bosta. Realmente. Ou você cria um fake aí. Manda foto da... Vou nem completar. Manda foto da rola. Aí ela bota a camisa lá e ela manda pra você. Mano, depois tu dá uma mamadinha... Termina essa frase aí pra não ficar tão ruim. Que papo é esse de mamadinha aí, rapaz? Ah, cara. Olha, sempre soube. E como era o negócio lá de pelados, o quê?
Hein, ô. Vai descontrair. Ô, Eduardo. Para, rapaz. Qual era o negócio lá de Pelades? É. Gimão. Gostar o dedo no meu dedinho. Vamos ficar de bem. Gostar o dedo no meu dedinho. O cara vira a rabenta pra ninguém. Fazer agachamento. Boa, rapaziada. Ai, cara. Tô preso? Será que se eu ficar lá deitado no meio da rua... Olha os caras. Tô preso. Caralho. E aí, né? Ah, vai tomar. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Vamos ou não? Vamos. Ah, já começou. Ei. Pega, patrão. Ah, tá, você sabe que eu tinha uma aí, não dá. Puta que pariu, puta que pariu. Sabe? Você tá uma todo moto? Mundo fudido, tá todo mundo fudido, cara. Você pega, patrão, quebra no pau, pega no pau. Que custa consertar uma moto? Sem vergonha, vagabundo. Pega no pau. Acho que não era amigo deles e... Não colocar a máscara, eu tenho que comprar a máscara aqui. Comprei. O Dante acho que já chegou lá no meio, nós vai fazer. Pode ir puxando. Sete polícia aí. Calma aí, câmera, puxa não. Vamos levar de roupa, bota a máscara e você... Eu já cheguei, vou comprar o... Fechou, quando você estiver pronto, avisa que nós puxamos aqui também. Beleza, eu tô sem máscara, mano. Ah, marcha. Espera um pouco. É o Dante, vamos puxar aqui mesmo? Só avisar, Dante. Espera um pouco. Aqui tem três registradores na loja de roupa. Faz as três. Espera um pouco. Calma, pode ir? Oi. Pode ir? Conta até três aí. Foi, pode ir. Foi. Como você que terminou aqui, patrão? Ele para aqui? Para sozinho, hã? Estamos indo pro próximo. Aí sim, puta adrenalina, hein, mano. Agora vai. Também. Tô pegando duas caixas de indicador. Nem era pra ter saído, acho que ele saiu lá do... Só corta essa parte no vídeo, tá? Vamos puxar positivo. A lojinha aqui. É... loja de roupa aqui, mano. Vou puxar, não, já tá na outra. Vou puxar já? Foi. Ele já tá em outra já, vai pra outra. Vai, porra, aí. Já fizemos 5 registradores já. Porra! Aí? Vocês sabem se é né, tipo, loja de roupa ou pode ser tipo, né, tipo, essa de tatuagem? Não, é só loja de roupa. Ah, tá, loja de roupa e, né, tipo, com... E departamento, aham. É, isso, departamento. Já tentei na salão de beleza e tatuagem. Ui, perdão. Pode passar isso aqui, cara. Aí sim, bom. Não, mas tá aqui, não, tá aqui. Mano, está perdendo aí, Jack. Ah, por isso então, pô, ele tá puxando aqui, não tá indo, porque já passaram aqui. Se não der pra puxar, porque já passaram. Você não tá perguntando, perdão. 3, 2, 1, vai lá, no outro lá.
Foi, seu Henrique. Pô, já duas lojas vocês já passaram aqui, tem que saber onde vocês estão, pô. Loja de roupa 814, eu vou subir lá. Tem alguém pra lá? A gente passando aqui, vocês passaram também. Tô lá, Dante, vê lá. Da coisa é, a gente vai pra aquela lojinha perto do... Caramba. Né, tipo, daquela... É, Asa Delta. Aí vocês vão pra outro lugar, tá? Não, Asa Delta, calma. Asa Delta, estamos dentro daqui agora, nem vem pra cá. Tá? Então a gente vai ter que ir lá pra paleta. Sobe pra lá, passa lá. Lá tem três lugares, dá pra nós tudo fazer lá. Eu vou na loja de roupa 814, tá? Vocês vão em outro lugar ali. Eu vou na do departamento ali no canto superior direito. 820. Eu vou na loja de roupa 814, vocês a 820. Ô Dante, vai na loja de roupa 14. Dante, vai na loja de roupa 14/14. Vou dar o Edu. Oi. É, mas a gente vai descer pro sul de Bonito, né? Acabou, fechou tudo no norte, na área do sul. Guardar o dinheiro antes. Beleza. Isso aqui não dá, tá? Isso que eu passei. Essa lojinha que vocês estão aí com a roupazona não dá, velho. Vocês viram? Não. Tem a lojinha desse apartamento aqui em Paleta, aqui, o... O VAP. Onde? Tá indo, tá procurando, pô. Não, tem não. 814, tem alguém? 814. A loja de roupa? É. É nós saindo aqui. Mano, eu vou, né, tipo, pra aí que a gente guarda o dinheiro, porque depois só tem lá pra lá... 20 já foi? Parte... Foi? 20 já foi? Norte, no norte só falta a loja de roupa 14/14. Aí pode descer pro sul lá. Vamos descer. Aí pode descer e guardar o dinheiro. Temos duas cada um, pô. Oi? Fizemos duas cada um. Aham. Duas? Só? Tá, mano. Tá, é, você saiu tá pegando tudo. É. A gente no total aqui tá com 150 mil. Tá bom. Mas a... Vamos lá pra baixo então, Vamos descendo pro sul. No sul dá pra fazer, faz lá perto do porto, tá ligado? Nossa, essa música aqui, pelo amor de Deus. Vamos pro QG então. Vamos lá guardar o dinheiro. Caralho, velho, eu gelei, velho. Nossa, tomei um cagaço aqui agora, tá? Viu o carrado? Nossa, mano, quase fartei aqui, vocês são loucos, velho. Peraí, ô, Bozano, peraí. Aí não pegou um cigarro, gente. Nossa, que demais. Vocês conversar no WhatsApp com o cara aqui. Tá marcado aí, patrão? Deixa eu marcar aqui. Não tá aparecendo mapa pra mim, velho. Aperta G. Apareceu? Tem uns 5 lá. Apareceu. Também tem 5. Thank you.
Ai! Carai! E aí, quantos que vocês conseguiram fazer? Ah, deu 36 aqui e 39 ali só. Boa! Mais um membro aí? É, qual que é o passaporte dele aí pra mim? Fala pra Bicho, mim. Bicho, vou ter que ligar aqui pra ele, peraí. Liga aí, liga aí, pergunta. Mais um membro, rapaziada. Aí sim, pai. Boa, aí sim. Mas aí, né, tipo, já trocou uma ideia com ele, explicou tudo certinho? Já, já, eu expliquei pra ele. Vou precisar do seu passaporte. Nós pode usar carro aqui tranquilo, em paz, mas quando nós for sair tudo nós beleza, vamos rolê, respeitar mandar, as raízes, tá ligado? Eu vou te mandar a localização aí, se você quiser falar aqui, eu vou falar com o Eduardo também. Respeitar as raízes aí, entendeu? Quando for andar de moto e tal. Tá valeu, bom. Valeu, valeu. Falei pra ele, a gente não tá atrás de cara PVP player, tá ligado? A gente não quer cara assim, a gente quer cara que desenrole um RP da hora, que não só carro e quero trocar tiro, vamos tiro, tá ligado? É, igual o do macaco na 42,50, né? Aquele ali, meu irmão. Beleza, fechou. Vamos dar lock. 42,50, isso. Eu posso mandar a localização pra ele vir aqui? Pode. Manda aí, eu vou. Já vai me levar pro escurinho ali. Manda lock pra ele, 42,50, né? Isso. Vou pedir pra prefeitura ali, eu vou ali dar uma pensada na natureza ali, se é que vocês me entendem. Fechou. Aí, rapaziada, eu vou ter que dar uma dormida ali, beleza? Infelizmente. Fechou, Silverhand. Mas não vai voltar mais, Silverhand? Puta, hoje não dá, cara. Mas amanhã eu tô aí. Fechou então, mano. Então. Beleza, rapaziada? Sentiu a adrenalina de fazer os cachorros? Fechou, mano. Amanhã não vai fazer mais, não? Claro, todo dia. Aí sim, hein? Fechou, valeu. Fechou, é nóis, rapaziada. Só não esquece de colocar o colete e as coisas. Ah, verdade. Boa fita aí pra vocês aí, hein? Valeu, mano.